Trabalhos de requalificação. Informação Nacional de Trânsito, patrocínio Staples. É tão fácil. Tudo o que se passa, passa na TSF. Em jogo, António Tadeia. A difícil vitória em Guimarães, quando bateu num steward e num polícia na tentativa de libertar um adepto que estava a ser detido, e foi depois explicado. Isso tranquilo.